É igual um beat do Distinto sem o Freud, ou pior, um beat do Pedro Loto sem o pré dela. Eu sou D2 e ela é a batida perfeita. Em qualquer canto nós se encaixa e se agita. Please, no. Fica aqui, especial, pra gente organizar aqui. Muito barulho! Olha que bonitinho esse beat, que bonitinho. Vamos aí. Barulho pra quem gostou dos beats do Spin. Barulho pra quem gostou dos beats do Joca. Spin se passa para a próxima fase, certo? Próxima batalha.